povo gaúcho, povo missioneiro. Queremos agradecer a todos os nossos telespectadores do portal Rádio Cidade S.A., a todos os leitores, a todos os colaboradores que das mais variadas formas estão permanentemente a colaborar e a participar das nossas páginas, de toda a nossa programação. O portal Rádio Cidade S.A. é um grande sucesso devido a muitos fatores. Um deles é estar no ar permanentemente, 24 horas, há mais de 10 anos, bem informando com a notícia em cima da hora, em cima da pinta, em cima do acontecimento, informando com credibilidade. Outro fator é a qualidade dos assuntos, das nossas pautas, dos nossos editoriais, dos nossos mais variados programas e espaços que temos aqui no portal Rádio Cidade S.A., que visa manter permanentemente informada, avisada, atualizada a nossa audiência, a nossa enorme audiência, com respeito a todos os nossos seguidores. Mais de 100 milhões de acessos já consta no relatório fornecido pelas agências de pesquisa. Mais de 100 milhões de acessos já tem o portal Rádio Cidade S.A. E o quadro Opinião, na quarta-feira e no sábado, com a participação permanente do jornalista, diretor proprietário do portal Rádio Cidade S.A., Jairo Ferreira, nós levantamos assuntos de relevância do momento para levar ao ar, para dialogar, para conversar, para discutir, para opinar, no objetivo de que possamos então elucidar melhor os fatos e os acontecimentos, e que isso possa se tornar educação, isso possa se tornar cultura. Agradecendo a todos, vou levantar um assunto agora da mais alta importância regional, local e também para o estado do Rio Grande do Sul, quiçás o Brasil e o mundo, por que não? O assunto se trata da questão das precipitações pluviométricas, da chuva, das águas, cujo problema de escassez, mormente neste momento em que vivemos, aqui nas Missões e em muitas outras regiões, causam grandes problemas, grandes estragos, devido que, não tendo chuva, as produções, as lavouras, as plantações não resistem, não nos fornecem os frutos, e isso causa grandes problemas na área econômica, que dá reflexo na área do desenvolvimento, na área social, na área da saúde, da alimentação e as mais variadas áreas, pela falta de chuva, pela falta de água. Sábado estará presente no Opinião, com a participação do Jairo Ferreira, o gerente regional da Corção, o Corim, nosso amigo Corim, que é especialista em questão de águas. E ele vai nos ajudar a elucidar quais são os problemas, quais são os reflexos e o que poderíamos fazer para resolver
ou minimizar grande esta dantesca situação, porque passa a nossa região por causa da falta de chuvas, pela falta de água. E a grande pergunta que fica é esta: realmente falta água no Rio Grande do Sul? Realmente falta água nas missões, em Santo Ângelo, em toda esta grande região missioneira? Falta água? Ou, por outro lado, nós temos, na verdade, falta de grandes programas, de grandes projetos de armazenamento da água? Esta é a grande pergunta. Esta é, talvez, a grande solução. Falta água ou falta projetos, programas, ações humanas para armazenamento da água? Isto o Corim vai nos ajudar a elucidar no sábado próximo. Veja só, Gilson Pinheiro Machado, engenheiro agrônomo, que é assessor na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, um prestimoso e competente assessor, me passou a informação de que no Rio Grande do Sul chove num ano uma precipitação pluviométrica de chuvas, de águas abençoadas, de 1,800 milímetros por ano. Isso é uma quantidade extraordinária de água. É muita água. É água em abundância. É água que sobra para tudo o que se precisar. É um farturão de água. É muita água. 1,800 milímetros por ano de água precipita-se dos nossos rios voadores abençoados para as terras. E não é diferente aqui na região missioneira. Mas então, se num ano chove tanto, se num ano nos é presenteada tantas águas, por que faltam águas sazonalmente? Em alguns períodos do ano, por que falta água? Tudo isso e muito mais, nós, junto com os senhores telespectadores que podem opinar dentro do quadro Opinião, às 19 horas, pelo portal Rádio Cidade S.A., todos vamos dialogar, estudar, pensar, falar, dar as opiniões, trazer os conhecimentos, as informações, as estatísticas, as pesquisas, os estudos, com a presença do Dr. Corim, gerente regional da Corsã, e do nosso querido jornalista Jairo Ferreira. O assunto é da mais alta importância. Até lá, um abraço missioneiro.